Dona Elza, de onde é a dança do Caroço? Onde se dança mais hoje em dia? Como é que é? Tutóia Velha. Nasceu de Tutóia Velha. E lá hoje em dia ainda se dança muito Caroço? Danço. Eu tava com mais de uma semana, 8 dias no mundo. Eu ainda não gostei nesse ano lá. O arraial do mundo viu. Tá, vou dançar só sábado, no último dia. Encerramento. Então vamos dar um viva para São João, para terminar aí. Viva Senhor São João! Uma salva de palmas para o nosso Brito! Meu nome chama-se Lito Neto Figueiredo, nascido em São Vicente de Ferro. 6 de junho de 1924. Meu nome é Almeris da Silva Santos. Não é meu natural. Nasci em 1924. Cuidado, gente! Qual é esse nome? Em 1924, num lugar, no município de Conceição, perto do Batatã, no coração da cidade, onde tem água. E hoje nós somos a Velha. Nós somos entusiasmada. Com a menina da Tia de Tutóia. Ela é a menina da Conceição. Obrigado aí. Passarinho da Lagoa. Passarinho da Lagoa. Casa boa. Meu pé de liro na cacimba de bebê. A malvada da morena e deixa o meu liro morrer. Passarinho da Lagoa. Vou embora, meu Deus, que vai me levando. É a Santa da Tutóia, é a Virgem da Conceição. Passarinho da Lagoa. Voa, voa, voador. Eu não quero amor alheio na beira da minha rede. É como água saloba que não mata a minha sede. Passarinho da Lagoa. Voa, voa, voa. Quem vai embora, me diga.